Fala, meus queridos e minhas queridas, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Ark Gênesis Parte 2. E hoje a gente vai domar a Mawing, pessoal. Mas antes, mostrar pra vocês a minha base. Eu peguei essa estrutura aqui e fiz a minha base dentro dela, né? Coloquei um gerador ali, ó, um fabricator, uma geladeira, a mesa aí com fabricação também. Aqui eu coloquei mesa de ferreiro, forja, né? E do outro lado ali eu coloquei as camas. E acabei que eu fiz uma estrutura toda lá em cima de energia também. Achei bem versátil esse local, como vocês podem ver aqui no mapa, fica bem aqui, ó. É perto do que parece ser uma cidade, né? Que ali embaixo é como se fosse uma cidadezinha, né? Aí aqui essa estrutura me lembra um pouco uma garagem, sei lá, mas eu só coloquei um pilar, diminuí assim, coloquei chão e virou uma casa, né? E aqui, ó, nós temos a rede, vou usar aqui. Ela é bem versátil, ela prende o inimigo acho que por uns 15 segundos, mais ou menos. E aqui pra cima, pessoal, a gente tem a Mawing, né? Então a gente vai domar uma aqui, tem bastante Mawing aqui nessa região. É o bioma dela. Deixa eu ver se eu acho, ó. Ali na frente já tô vendo uma, ó. Tem duas aqui já, ó. Olha, eu vou prender essa branca aqui. Achei bem bonita. Eu queria ela, na verdade. Eu andei por aqui um pouquinho, momentos atrás, né? Antes de começar a fazer minha casa. Aí eu acabei encontrando essa Mawing branca aí. Branca, meio cinza, né? Então vou domar ela. Aí ela tá presa, ó. Você só vai e taca narcótico, né? Pode ser flecha narcótica ou sedativa. Ou bala sedativa. Aí você vai só domando ela. Enquanto ela tá presa na rede, né? Essa rede é bem legal porque vai permitir que você praticamente dome qualquer bicho. Inclusive, eu acho que até um Rex a gente consegue prender com uma rede dessa, hein? Então é bem versátil, né? Aí fica só atacando o dardo tranquilizante. Bem bonita essa Mawing, né? Ela é meio acinzentada com laranja e tal, branca também. Uma cor bem diferenciada assim. Eu vi uma aí nessa região, se eu não me engano, preta com vermelho. Só que eu não achei mais ela depois. Depois eu vou tentar ir atrás dela. Ah, se soltou. Ó, vamos atrás, né? Ela foi pra ali, deixa eu ver pra onde ela vai. Foi pra lá. Nossa, ela foi longe. Foi bastante longe. Naquela descida ali, mais ou menos. O que é esse aqui? É um Doidículos. Acho que é Doidículos o nome dele. Deixa eu ver pra cá. Será que ela desceu, cara? Ó, tem uma lá embaixo, mas eu acho que não é ela, não. É, não. A cor é escura, então acho que não é ela, não. A nossa é meia cinza, branca, né? Aqui, ó. Eu acho que é essa aqui, ó. Ela voa de um jeito estranho, então. É ela mesma. Ela pareceu que tinha descido, mas não. Ela ficou aqui em cima. Ou ela deu uma volta, sei lá, e foi para outro canto. E acabou voltando, né? Vamos pra gente, que aí a gente adoma direto. Acho que tá quase. Nem vi o level dela. Deve ser level fraco. Também nesse Ark Gênesis 2. Ó, conseguimos. Agora é só colocar comida pra ela. No Ark Gênesis 2 tem modificação de criaturas, tá? Tem uns Dino R. Que eu vou atrás deles depois. Inclusive tem o Lobo R. O Lobo R é bem bonitão, cara. Ele tem umas manchas assim. Parece até um felino, cara. Achei bem bonitão ele. Então a gente vai atrás dele depois. Ver se a gente encontra um Lobo R. Eu também vi aquele pequenininho que se transforma num grandão. Esqueci o nome dele agora. Que doma ele com elemento, cara. Eu acabei encontrando um deles lá embaixo. Nesse mesmo mapa aqui lá embaixo. Perto das cachoeiras.
Então já sei que ele é desse bioma, eu vou domar um dele. Ferox, lembrei o nome. Ferox. Então a gente vai domar um Ferox, que é do Ark Genesis 1, né? Que é aquela criaturinha que vira um monstrão de quatro braços. Sai daqui, Parasauro. Parasauro fica bem na frente. Vou tacar uma rede no Parasauro aqui, ó. Só pra vocês verem, ó. Cara, é muito bom, mano. Chega a ser meio que até um pouco apelão essa rede, mas é, eu gostei, cara. Porque facilita muito a vida da gente, ó. Tá quase domando, ó. Não, falta, falta bem pouquinho. Ah, HNNA fica escaneando, assim, um... Não sei se é o bicho ou é a gente. É, conseguimos. Mailwing. Ela conta a história. Ó, ela disse, ó, que ela cuida dos animais, dos filhotes, né? Ela cuida dos filhotes e também amamenta eles. Então, quando a gente tiver um filhote de uma criatura, a gente manda a Mailwing recolher a criaturinha, né, o bebezinho. Aí ela vai ficar alimentando ele enquanto ela cuida dele. Eu só não sei quando é que como é que vai fazer quando o filhote crescer, né? Não sei se ela ejeta o filhote, mas eu não sei. Sei que ela carrega quatro filhotes com ela. Bom, vou levar ela pra base aqui. Deixar ela lá na base. Tá vindo? Tá. Eu já deixa ela aqui, depois eu vou fazer a cela dela. Eu procurei a cela dela, eu não achei, cara, no sistema de engramas. Então eu vou dar uma pesquisada melhor. Eu botei Mailwing aí, Mailwing. É Mailwing mesmo. E não achei a cela dela. Olha aí, ó, bonitona. Cara, essa cor dela é linda. Esse laranja dela parece vermelho, né? Eu acho que é vermelho, né, laranja? Ela é cinza com branco e vermelhado, ou é laranja, não sei, não sei se é laranja ou é vermelha essa cor. Mas achei ela muito linda, cara. Muito linda. Ela tem o sexo dela é indeterminado, então acho que só existe fêmea, né? Só existe a fêmea, não existe o macho. E agora nós temos a nossa primeira criatura, pessoal, do mapa aí, Genesis. Deixa eu ficar aqui atrás dela, ó. Ou na frente dela. Então, pessoal, é isso. Eu vou indo lá. Um forte abraço. Uma excelente semana a vocês. E até a próxima. Eu fui!